Garotinha, minha garotinha. Ai, funcionar melhor aqui. Ai. É, eu tô com fome pra caralho, mas eu tenho uma carne seca. Eu Eu vou matar a tem tartaruga. negócio ali fora. Negócio. Acho que é bicho. Não sai, deixa a porta aberta, Rodrigo. Eu fui só por último. Eu tô dentro da casa, mas eu saí por último. Droga! Tira errado! Eu tava no menu. Filha da Droga, puta. preto, você tinha que sair também. O preço aí. E ele falou sério, eu falei, caralho, eu saí? Não, e achando que eu não tinha visto ainda. Isso que é foda. Porra, velho, esse cara nem me ajuda. Claro! Porra! A tartaruga tá aí, a outra eu não achei, não. A tartaruga do Respawn Eterno. Ah, a outra tá aqui, porra. E se for lá na praia, deve ter o jacaré de novo. Esse respawn aqui deve ser constante. Ah, eu acho que sim. E é bom que ela dá duas comidas. Né? Pronto, a gente vai, já vai ter recuperado as comidas. E seca rapidão, né, a carne. Fudeu. Já faz uma pra comer. Vê que fudeu. Ouvi barulho da aranha. Fora? Isso, duas aranhas, caralho. Vamos deixar, vamos come e vamos vazar daqui. Não, elas vão continuar, a gente tem que matar. Poxa, eu achei que ela só ficava na caverna. Não. Quando ela detecta, ela vem. Então a gente vai ter que mudar de base, é isso? A gente vai ter que ficar andando. E tá o Ricardo atacando fogo na aranha. Eu tenho que comer, tô esperando ficar pronto. Dá pra bater nela corpo a corpo ou só a distância? Dá, dá. A outra. Nossa, pau, pau. Corre, corre, corre. Aí, uma foi. Cadê outro? Cadê outro? Tá aqui comigo. Que aqui é o Dibre. Morreu! Morreu só no fogo. Comigo é na base do fogo. Ali atrás tem outro. Comigo é na base do amor. Bem entrada da casa. Comigo não tem disso e me diz que não tem essa chave mais. A gente tem que ficar atento, então, porque agora é daqui pra cima. Quando a gente vai na casa. Foi mais fácil porque tu já tinha queimado tudo ou porque a katana é forte mesmo e é isso aí? Foi os dois, né? O fogo Não, é. Nossa, a gente matou eu e você, né? O Ricardo pegou pra caralho, o outro também matou no fogo rapidão. Não, mas o Ricardo já tinha tacado fogo demais, né? Essa aqui não é. Acho que foi os dois, então. Porque o fogo eu sei que é um negócio foda nela. Então. Aí quando eu ouvi, eu já me posicionei ali num lugar. Isso a gente tem que ficar atento, cara. Tipo, ouviu qualquer coisa, já tem que procurar onde tá. Porque senão ela vem direitinho, não.
Nossa, aqui nasce já ficou pronta já. Não, ela tem que deixar crescer mais. Olha, eles estão passando por aqui. Mas ali eu acho que eles são os humanos ainda. Alguém tá aqui fora comigo, né? Eu, tô atrás. Tá, fica de olho aí, que eu vou construir os bagulhos. Cadê? Dá pra fazer, tipo, casa mesmo depois? Dá. Ou só esses negocinhos de madeira zoado? Até casa na árvore. Tem uma casa... que eles mesmo te dão, né? E uma que você pode programar. Qual a ideia agora? Pegar madeira. Aqui, tem bastante aqui. Isso aqui é uma barricada? Eu tenho começado a fazer isso aqui na perto da antiga carne. Tanto faz, pô. Aqui, acho que aqui na frente não precisa não. É, reconstrói ela lá. Vai só na carne por enquanto, que você é muita madeira, velho. Tá bom, então só... muito tempo. Só destrói, não termina de concluir. Coloca ali perto da horta, né? E perto aperta quadrado neles. Eu vou levar o carrinho pra então. Beleza. Caralho, era você chegando, preto. Madeira! Rodrigo, dá pra alguém vir me salvar? Porque... porque eu brincando com a motosserra de lugar. Madeira! Porra, não dá pra... Aí, agora, ela tipo, escolhe um aleatoriaço, velho. É muito escroto. A motosserra, acho que sim. É muito escroto, aí eu tava cortando outra árvore. Depois traz o carrinho aqui, preto, quando tiver vazio. Tá vazio já. Eu tô cortando as árvores na mão aqui também. Usa a motosserra, brother. Mas a gasolina. Ué, você tem tanque de gasolina? Mas eu não quero gastar. Tá entendendo o quanto é mais rápido. É, que daí não dá seiva, né, no caso. É. Esse detalhe. Caralho, 9 horas, literalmente, moleque. Hoje eu perdi completamente a noção do dia. Tudo que eu trabalhei esse final de semana que vem, eu vou coçar. Cadê o carrinho, caralho? Tá aqui. Calma. Eu tô indo aí, eu tava pegando as madeiras que eu cortei. Calma, não sei onde você tá, onde você tá. Pra direita, em diagonal. Puxa. Pô, rumo da casa azul. Tô direito agora, pode vir reto. Olha meu nome aqui, ó. Olha, eu tô com o troco na mão. Tô pulando. Tô direita. A arte imita a vida, né? Ah, achei. É, eu tenho que diminuir o brilho. O meu brilho, como fica muito alto, os nomes somem. Ó, só 43 histórias, tá? Coisa pouca. Da puta!
43 até o momento que eu fiz, né? Tem mais ainda. Eu vou matar tartaruga. Pra pegar a carne. Beleza. Acabou aqui, né? Acho que dá mais duas toras só. Essa eu sujo, só pegar ali. Não, eu levo na mão. A gente tem que pegar o machado melhorado. Que daí ele vai melhor. Ó, tem uma carne pra cada aqui. Peguem pra evitar tribulações. Jacaré, cortar o jacaré. É jacaré ou lagarto, velho? Ah, é uma iguana, é verdade, é um lagartão. Porra, antigamente não parecia tanto jacaré assim. É porque eu vi de longe um bicho grande, achei que o lagarto quando você se falava era menorzinho. Matar a tartaruga. Ai meu Deus! Tava vendo. Eu vi só a sombra, falei pronto, morri. Ah, da árvore. Aí o Idemar de férias, o Instagram não dá conta. Né? Sobe mensagem igual o Telegram. Olha que bichinho, Tuturuco. Idemar é o rei das gostosas. Toda hora mandava uma gostosa. Tá mesmo. Mas casou, né? Acabou. Aí era. Quem acha lama, passa lama. No caminho ali da praia tinha umas três poças. Não tem mais nenhuma árvore perto, Rodrigo já desmatou a Amazônia. Poxa vida, pra cá tem muito, pô. Chega mais. Ah, não é possível. O quê? Tem uma caverna logo atrás da nossa casa e a gente não foi. Aqui, ó, preto. Caralho, é verdade. Ó, esquerda. Ó, praia passando. Embora. Não, vai mas... ter mó... vai é ter que uma isso... metralhadora ali dentro. É que isso não é bom.
O quê? Tem uma caverna perto? É. Porque é um caminho onde saem os bichos. Cara, usa motosserra vocês dois, velho. Tem muita gasolina. Toda caverna tem um monte também. A gente não pode ser o Lumberjack mais. Porra! Você não tá entendendo quão rápido é. É que eu tenho medo. De quê? De, não, de gostar pra caralho? De cortar a perna. É. Véio, é muito fácil, é reto. Eu Nem não se tô machuca. conseguindo pôr nesse aqui pra completar. Ah. Olha o tanto de madeira que eu trouxe esse tempinho aqui, velho. Não, tudo E bem, tem por mais isso. no chão, é porque o carro encheu. Por isso que a gente tem você. Porra. Moleque, divisão de trabalhos. Eu matei a tartaruga e tô pegando madeira. Depois eu vou querer tanque de gasolina de cada um. Minha Fica à tarraia tá metade já vontade. foi. Fica à vontade, filho. Eu te passo minha tancada. Tanca, tancada. Tanca, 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 tanca. Acho que é bom a gente finalizar esse dia e fazer uma pausa pra comer essas coisas. Senão eu corro risco de Fome. apanhar daqui a pouco. Eu tô com fome. Ouvi uma voz feminina ao fundo. É, então. Casa em miseráveis. Casa em miseráveis, como diria. Faltam só mais quatro, eu não vou. Não sei se vira. Não, mais quatro não. Mais quatro do projeto que eu fiz até o momento. Ah, tá. É para circundar a casa. Eu ia ver se eu achava jacaré, mas não tem jacaré. E lagarto. Matatinho. Ih, caralho. Olha o carinha aqui vendo a nossa construção. Pois Pega é. a Blade. Vai ficar esperto, boa. Moço, você tá meio morto. E só as árvores caindo lá atrás. Não, é, não. Eu acho Pô, que ele é vai ruim ficar. pra caralho, velho. Melhor item do jogo ever. Eu acho que o Porra! jogo vai dar pau porque não vai ter mais árvore, o jogo não vai conseguir renderizar. Não, acho que tá no modo em que as árvores estão plantando de Dá novo. respawn. Bosta, encheu o carrinho, eu nem vi. Vou dar meu save aqui, porque já tem muito tempo que eu não faço isso. Nossa, eu tô meio. Entra aí, fecha a porta. O madeireiro aqui. Vocês colocam aí, eu vou lá salvar. Trabalha numa serralheria fácil. Easy. Vamos dar essa terra elétrica. Caralho, o X buga muito fácil da porta, velho. Caralho. Vai lá, Lumberjack. Lumberjack. Nossa. Eu buguei. Cadê, Rodrigo? Onde é que você vai depenar agora? Agora, já tem tronco no chão já. Vê se não é mesmo. Certo. Ah, não consigo correr, eu já tô cansadinho. Sardinho.
Moleque, eu muito retardado. Ficou ferrado. Cliquei o X, eu tirei todas as madeiras do carrinho. Puta que pariu. Tá ficando a noite é perigosa. A noite é bom, não. De novo, velho. Encheu? Dois, quatro, seis, oito, dez. Porra, eu ouvi os passos do Rodrigo e já fiquei atento. Coloca aí, depois vem por um de cá na sua direita aqui da casa, vou cortar de cá. Eu vi. Mas você não vai fechar toda a casa não, né? Porque o projeto de aumentar não, o muro tá corrente. Acho que é pro lado esquerdo, né, aquele aumento. Isso. Que é onde tem mais espaço no nível, né, no caso. Aí vai até aí, daí tem o portão, né, no caso. Aí continua do outro lado. Mais um quarto de dia. Vai tacar o carrinho, Fred? Vou levar, porque o Mistami não tava subindo, acho que era fome, não sei. E porra, o jacaré! Filho da puta! Matou! Calma, filho. Quando você dá a catanada, ele dá duas seguidas. Tem mais árvore aí? Eu tinha encontrado mais um pra cá. Jacaré levou tudo. É ruim de ver no escuro. Mas aí tinha. Eu tinha cortado duas grossas. Uhum. Olha lá aqui os troncos aqui, ó. Ó, Rodrigo, achei tua posição aqui, ó. Vai pra direita, vai pra esquerda, olha a carinha vindo. Vai pra direita, vai pra esquerda. É que a minha estamina não tá subindo. Você tem que comer. Se você tiver com a estamina baixa, ela vai baixando. É, se a você tiver com a direita, fome. Uma azul mais escura da direita, quando vai diminuindo, é o máximo da sua estamina. Olha aqui onde eu tô, Rodrigo. Eu tô atrás de você. Tá. Atrás de você. Peraí, tem uma aranha na frente da casa. Filha da puta. É um bom lugar. Esse é um bom lugar. Tem uma aranha na frente da casa. Eu ia lá pra comer e me fudi. Morreu? Não. É. Eu só vi ela passando lá na frente. Eu voltei. Tá. Já ela tô tá com no portão, no portão da entrada da casa. Eu tô com isqueiro. Não, deu a volta. Tá atrás agora. Tem duas. Preto. Oi.
Ih, acabou meu flamethrower. Como é que é, né, flamethrower? Ah, não dá pra me dar carne fresca pra tu. Vocês não vão bater nela, não? Então, é porque o Rodrigo falou pra eu ir lá e eu fui, só que eu... Era pra te dar comida, mas como snack. Ui. É, eu comi os que eu tinha aqui. E aí? Qual é o plano de ação? Vou jogar uma dinamite lá. É bebê primeiro, peraí. Oxi, como é que vê esses bebê frango? Pô, oh, acabou o meu negócio, vocês não podem me fornecer ele ali? O que que você precisa? O gás. Não tem. O gás fica onde? Eu não sei o que é o gás. Fica perto da katana. Eu não tenho. Eu, quando eu morri, eu não eu peguei não de tenho. Novo. Eu não tenho gás. Puta que pariu. Tá, vamos ver se vai dar certo. Ah, tem uma arma aqui, ó. Quem não tem ainda? Eu já tenho essa. Eu tenho também pro seu club. Club não, club. Eu acho que é club, né? É club. Ah, tem outro bebê. Club. Isso. Olha, cadê as aranhas? Subiram. Subiram a montanha. Vamos dormir então. É. Vou acabar com essa cintura. Elas vieram em paz. Missão de reconhecimento. Ah, o bebê aí, ó. Ouvi um bebê. É aqui na frente, tu. Pô, faltou uma tora, velho. Caralho, vamos dormir. Ah, essa porra. Não, tá vindo um monte de gente. Fecha a porta aí, preto. Já tô pra dormir. Pra ver o jogo. Rodrigo. É, alguém pega comida aqui pra me botar outra. Rodrigo, dorme. Eu acho que o jogo não vai deixar dormir. A galera tá em volta? É. Dormiu aí, ó. Ah não, dormiu, tá de dia. Alguém pegar a comida pronta aqui, só pra me botar outra aqui. Pegar, peraí. Peraí. Aí. Tá esquerda, caralho. Aí. Pronto. Ah, não posso carregar mais. Duas prontas. Eu vou tirar as prontas pra você botar só aí. Vou comer uma que eu tô sem, vou pegar água e vou salvar. Espaço? Ah não, é que eu tenho duas carnes secas, tá certo. Eu tô com duas também prontas. Agora eu tô com uma só, mas eu vou sair agora. Eu vou sair pra comer. É. Salva do jogo, o jogo salva. Pronto, mais tarde se a gente animar a gente continua jogando. Só vou dar uma volta, espera um pouquinho, hein? Só pra já reconstruir. Já tem mirtilo pra comer, legal. É, quando ela tá pequenininha já dá. Aí, preta. É coisa eterna aí de comida e bebida e tudo. Uhul! Um tanto de pezinho que toda hora tem. O Ricardo não confere na construção da casa. Consertando, né? Deixa eu ver lá fora também. É, a princípio aqui... Opa, aqui, ó. Eles vieram bater e... Não quebrou, pelo menos. Esse barulho. Ah, ali as aranhas. É que agora eles vão ficar mais frequentes. Como é que tem essa ventania?
Ah, eu vou salvar e vou sair.